independência ou morte! I have a dream. E saio da vida para entrar na história. Este é o Fronteiras no Tempo, um podcast de história. Olá, aqui quem fala é o CA. Oi, aqui quem fala é o Marcelo Beraba. E você está ouvindo Fronteiras no Tempo. É um podcast de história. Olá, Beraba, tudo bom, cara? Tudo bom, camarada CA? Tudo bom, companheiro Beraba? Não, companheiro não, camarada. Camarada, nossa, é não, camarada. Você vai ter problema aqui no partido, rapaz. É verdade, é camarada. Não, tô brincando. Não, tô brincando. É... Vamos ficar falando isso, senão as pessoas vão achar que nós vamos falar de... Só de coisas panfletárias, assim, de partidário. Não tem nada disso, né? Vamos falar sobre o que hoje, César, mesmo? Nós vamos falar sobre o trabalho depois da Revolução Industrial. Exatamente. Nós prometemos que falaríamos sobre isso. Uhum. Vamos aproveitar para ter a nossa volta aí definitiva à produção do Fronteiras no Tempo, a produção desse podcast. Emendando o tema do episódio anterior, que foi sobre a Revolução Industrial, agora nós vamos falar sobre as transformações no mundo do trabalho a partir da Revolução Industrial. A Revolução Industrial que mudou tudo, claro que mudou também o jeito como a gente se relaciona com o trabalho. E meu objetivo é terminar esse podcast fazendo vocês acreditarem que a gente trabalha demais e que a gente tem que trabalhar só 3 horas por semana. 3 horas por dia. 3 horas por semana é sacanagem também, é muito pouco, né? Com certeza. Já vai ter gente comentando: ai, Beraba, vagabundo. É, a gente tem que ter o direito ao ócio, o direito à preguiça. Deixa isso, mais pra frente. Nós vamos falar mais sobre isso nesse episódio, depois da leitura de e-mails, né, Beraba? Sim, então vamos ver o que as pessoas comentaram do nosso podcast passado. Daqui a pouco a gente volta a falar dessas questões aí de trabalho, da vida, na sociedade industrial. É isso aí. Vamos lá. E-mails. Se não quiser ouvir a leitura de e-mails, recados e comentários, adiante o áudio para 19 minutos e 47 segundos. Chegamos à sessão de... Opa, peraí não. Começamos com a sessão de e-mails, comentários, reivindicações, carta pro patrão e pau na máquina! Sim, isso aí, C.A. Antes, agora nós estamos, então, começando o nosso podcast com... as cartas, querendo saber o que vocês pensaram. Antes da gente falar, então, do mundo do trabalho, vamos ver o que vocês acharam da Revolução Industrial aí. A gente recebeu bastante comentários, né, C.A.? Bastante feedback, especialmente pelo Facebook. Recebemos também comentário pelo formulário de contatos do site. E, nossa, muito bacana mesmo, quantidade de compartilhamentos. Fiquei muito feliz também com gostei. Você, nosso ouvinte. Olha, muito feliz mesmo. Se lembrando, antes de mais nada, que nós ficamos muito felizes, mas gostaríamos de convidá-los para continuarem curtindo, compartilhando, mandando seus comentários, né? E aquela nossa missão do último podcast, qual que era mesmo? Missão que a gente passou para eles? Que cada ouvinte que goste do nosso trabalho, que goste do nosso podcast, indique para mais 3 pessoas, mais 3 amigos, parentes, namorados, namoradas, para 3 pessoas indiquem o nosso podcast, para que elas possam entrar, baixar, ouvir o nosso podcast e interagir com a gente. Sim, vamos ficar muito agradecidos. É o nosso pagamento, falei isso. E para quem tá, pode ser que a pessoa está chegando agora, Beraba, como é que faz para interagir com a gente? Muito simples. Você vai usar uma coisa chamada internet. Nossa, eu fiquei pensando agora na internet discada, mas é outra história isso, deixa pra lá. Então você vai, tinha que entrar de madrugada, né, pra gastar só um pulso. Bom, deixa isso pra lá, depois a gente corta. É o seguinte, você vai escrever para o e-mail fronteirasnotempo@gmail.com. gmail.com. Exato. Tá? E também com outras formas, C.A. Exato. Tem Facebook. Se você não quiser escrever pra gente o e-mail, a gente fica muito feliz quando a gente recebe um e-mail. Mande e-mails pra gente, discorra longamente ou
maneira curta, a maneira que você achar melhor. Tem também pelo Facebook. Nós temos uma fanpage, que é o facebook.com/fronteirasnotempo. Curte a nossa página, convida a gente para curtir a nossa página e interage com a gente por lá também. Exato. Comenta no post do episódio, obviamente. Sim, sim. Nós vamos sempre dar bastante atenção aos seus comentários. Bom, tem primeiro outras... que nós recebemos aqui... Tem outra forma também, Beraba, não esqueça. Ah, tem? O nosso site... www.fronteirasnotempo.com www.fronteirasnotempo.com. Lá você pode interagir de dois jeitos. No post do episódio, você entra lá, comentários, no final do post tem um lugar para comentários, e lá tem também uma barra chamada de contato, que é um formuláriozinho simples que você põe teu nome, teu e-mail e manda tua mensagem pra gente. Exatamente. Então, nos achar é muito fácil. A gente só não vai dar o número do celular pra não ficar muito íntimo e pessoal. Quem sabe um dia a gente cria um WhatsApp do Fronteiras no Tempo, do né? Do Fronteiras, exatamente. Discutir em tempo real, assim. História pelo WhatsApp. Nossa, isso é uma boa ideia. Corta isso, Ceará. Porque vamos usar isso no futuro. Vai que alguém rouba a nossa ideia. É verdade. Corta na edição. É verdade. Ideia boa demais. Assina o nosso feed no Twitter também. No Twitter não, no iTunes. No iTunes, exatamente. E dá cinco estrelas pra gente, hein? Isso, também. E é muito fácil, não vai perder seu tempo, né? É bem tranquilo. Exato. E aí, então, a primeira mensagem veio pelo site, né? Justo o meio que eu tinha esquecido. Formulário de contato. Formulário de contato do nosso site. Foi do Diego Pinto, do Diego Galves Pinto. Exato. Ele escreveu o seguinte: o episódio 6 foi muito bom. Achei sensacional. Vou ouvir novamente para depois fazer alguns comentários. Mas achei muito bom e parabéns à edição. Diego... A edição sempre tem que ganhar muito parabéns, porque realmente é um negócio muito difícil, meu Deus do céu. E agradecer especialmente, novamente, ao Augusto Carvalho. Exato. Que nos ajudou com a edição aí. Augusto, obrigado. Diego, obrigado pela sua mensagem. Fico feliz que você tenha gostado aí do episódio. Espero que você esteja ouvindo esse feedback agora. Isso, muito obrigado mesmo. Depois nós postamos no Facebook e tivemos muitos comentários, né, no Facebook. A maior parte, acho que foi, né, no Facebook. Exato. Gabriela Pereira disse: muito bom esse episódio sobre a Revolução Industrial. Parabéns. Obrigado, Gabriela. Você conhece ela? Conheço. Gabriela? Ela foi minha aluna do curso, foi minha aluna do curso de Relações Internacionais. Ah, legal. Muito obrigado, Gabriela. Exato. O próximo comentário foi do Anderson Garcia. Nosso ouvinte, há muito tempo já. Exato, desde o primeiro episódio. Desde o primeiro, e ele sempre escreve dizendo que... cadê o episódio? Uns que nos cobram o episódio. E Anderson... O que ele escreveu, hein? Vamos lá. É aqui que comenta? Esse foi meu comentário. Engraçadinho, né? Mentira! Muito bom o episódio. Mais do que as minúcias sobre o cercamento e breve República Inglesa, gostei muito de ouvir sobre a formação do pensamento capitalista e de como isso se emaranhou com o nosso jeito de viver. Gostaria de ouvir vocês falarem sobre como isso afeta até nossas previsões de futuro, pois, utópico ou distópico, parecemos incapazes de pensar em qualquer futuro fora de um modo capitalista de viver. Abração! Bem lembrado, muito obrigado, Anderson, pelo seu comentário. Eu acho que não falamos diretamente sobre isso não vamos falar diretamente sobre isso nesse episódio, mas quando a gente vai falar, você vai perceber que a gente vai falar do mundo do trabalho, a gente está falando um pouco da loucura que é viver no mundo capitalista, né? Como se fosse assim o único jeito de viver no mundo, né? É porque eu também não tenho nenhuma solução fora, sei lá. Eu tenho algumas sugestões, mas não sei o que pode acontecer fora do capitalismo. A gente é meio Nietzsche, né? Aponta as mazelas do mundo, né? Fala das mazelas dele, mas não aponta nenhuma solução. Isso, não tem jeito. Eu não descobri nenhuma ainda, mas valeu pelo comentário. A gente também tem essa mesma inquietação, né? Que é, a gente vive num mundo que quer entender esse mundo e desnaturalizá-lo, né? Uhum. Pensar... É possível viver fora do mundo capitalista. Deve ser possível, né? Enfim. Mas valeu, foi um comentário muito bom. Gostei muito. Depois tivemos dois alunos meus. A Lara, que foi uma aluna... que é eternamente minha aluna, uma fofa.
Eu dei aula pra ela no sétimo ano. Oh, que legal. É, então ela ouviu, disse, professor, muito bacana. Então ela gostou bastante. Eu sempre... Lara, agradeço muito, vindo de vocês, um elogio muito bom mesmo, muito, fico muito feliz que você tenha gostado. E do Rodrigo Prestes também, meu aluno atualmente na graduação, acabou de ouvir, ele disse, acabei de ouvir, muito bom. É, exato. Ele gostou também. Assim que saiu, ele comentou que eu vi, né, uhum. É quase um first lá, né, que ele deu, né. Sim, sim. E aí depois ele falou, deu feed falando que tinha gostado. Rodrigo, obrigado aí pela tua... Não conheço, não sou aluno do Beraba, mas sim. Muito obrigado aí pela... E continue não me chamando de Beraba, porque... Beraba é só aqui. Eu teve só, um aluno, rapidinho, cara, teve um aluno meu que chegou pra mim, cara, falou, ô, C.A.! Aí eu virei pra ele, aqui eu sou o professor César. Olha, cortou o barato. Mas legal, mas obrigado, obrigado, mas valeu, foi uma boa homenagem. Sim, a gente tá brincando, claro. Né? Sim, claro, a gente não é mala desse jeito. Não, todo não, tempo. Também não. Não. Não, o tempo inteiro não é. É. Tem hora que você tem que fazer a pose de professor, mas os alunos entendem, geralmente só os sem noção que ficam enchendo o saco isso. É, verdade. Não vão fazer isso, não, até porque a gente tem poder de dar nota pra eles. Ai. E o próximo, César? O próximo aqui, ó, foi de um colega nosso de profissão, historiador também. Professor Marcos Sorrilha, né, não vamos chamá-lo pelo apelido, não vamos chamá-lo pelo nome, é que compartilhou o episódio e quando ele compartilhou ele escreveu, né, um texto muito bacana, depois a gente acabou trocando comentários. E o Marcos Sorrilha escreveu dessa forma, ó. Ótima iniciativa dos amigos César Agenor e Marcelo Silva. Lembro da época em que Fronteiras era um blog. Agora vem no formato podcast e com o selo de qualidade desses dois excelentes professores. Muito bom. O que ele comentou depois aí? Tá aqui, acho que tem mais umas coisas. Ele disse que ouvi e gostei. Depois irei ouvir os demais. Parabéns. Aí a gente falou pra ele assinar pelo acompanhar, né, os lançamentos. Aí ele disse que vai acompanhar. Ele disse, pode deixar, né? Que vou acompanhar, pode deixar. Já assinei no iTunes. Agora eu vou ficar trolando quando não tiver episódio novo. Ha, ha, ha. Faça isso mesmo, mano. Pode fazer. Todo mundo aí, cobre a gente, porque a gente vai dar um impulso a mais pra publicar. Isso. Então, valeu aí. Pelos elogios, Marcos, também gostei bastante do incentivo que você deu pra gente aí. Sim. Quem mais? É o Alexandre Breno de Barros, Alano Alexandre, fez aquele comentário que parece, a gente pode até colocar na capa do podcast, né? Tal foi o elogio, agradeço desde já. A linguagem histórica sendo aprimorada é muito didático e prazeroso. Olha só, que bacana. Valeu também. O Alano Alexandre é professor de história também, é meu ex-aluno, mora no interior, é professor da rede pública e tá aí fazendo um trabalho muito bacana. A gente tinha comentado dele, ele sempre comenta, sempre divulga, sempre compartilha. Obrigado, Alano. É, legal. O Doug Cruz também, ele compartilhou e mandou um comentário, né, que é com grande satisfação que venho divulgar esse trabalho de estudos feito por um grupo de amigos e professores da área. No Brasil tem sido escassa essa forma de iniciativa. É, de fato, nós não temos muito, temos alguns, sempre espaço para mais, né, não é uma competição. Sim, né? Sim, não, então, não, claro que não. Inclusive é uma ferramenta que eu recomendo para quem está nos ouvindo, que é professor, para trabalhar com seus alunos, criar um podcast na escola, falar de qualquer assunto ou para falar de história. É uma ferramenta, parece uma coisa antiquada, mas é engraçado, quando você começa a ouvir podcast, você vai ficando meio viciado em ouvir outros podcasts também. É muito bacana essa ferramenta. É uma ferramenta muito boa mesmo. Eu tenho pelo menos que eu escuto regularmente uns 5, 6 podcasts, assim, eu escuto toda semana. Essa é a única coisa que eu sinto falta do trânsito de São Paulo, porque lá eu ficava uma hora, duas horas no trânsito, eu ouvia vários podcasts, né? Agora que eu fico 10 minutos no carro, não consigo ouvir no carro, né? Mas é qualidade de vida isso, Beraba. Ah, sim, é verdade. Agora eu vou deitado na cama, que eu chego rapidinho do trabalho e vou ouvir. Exato. E aí, a Jesse Leite, ou isso. O Jesse, desculpe. Ele disse que, infelizmente, o Brasil carece de podcast com conteúdo de história, o que já não acontece na Inglaterra, onde existem inúmeros programas disponíveis. E é verdade, eu já fiz uma busca por podcasts de história, em inglês, em espanhol, tem muito também. De todos os formatos, tem de bate-papo, como o nosso, tem aqueles que eles fazem com trilha sonora, que eu também acho bacana, e que, como se o cara tivesse lendo, assim, ele vai narrando, né, uma história, assim, como se fosse um filme. Pô, é bem legal também. E eu espero que a gente esteja incentivando mais gente a fazer também, né? Sim, claro, claro. Seria muito bom interagir com a gente. A gente pretende também, ao longo de alguns programas aí, convidar também outros historiadores para conversarem com a gente sobre temas
que eles são especialistas e que a gente possa aí também ampliar, né? Ampliar a rede de discussão lá. Exatamente. You shall learn to fear me, yes, you will. Oppression. O que mais que nós tivemos aí? O Jesse falou mais também, né? Ah, estou escutando agora de vocês e estou achando bem da hora. É, massa. Meia-noite 18, ó, o cara tava empolgado. É, pô, tava aí dia 17 de junho. É. E sim, então eu tive minha colega também, a Luciana Klanovix, né? Sim. Falou, show muito massa. Meu outro colega, o Jó, também comentou que gostou pra caramba, né? Achou muito legal a iniciativa, os podcasts. E o William Correia, o meu ex-aluno, agora colega de trabalho, né, que é professora, que tá aguardando um especial sobre Napoleão e sobre cinema brasileiro. A gente vai fazer um dia, com certeza. É, tá anotado aí pra gente fazer, da Atlântida. É, faz tempo que eu quero falar de cinema, de história do cinema do Brasil. A gente vai falar um dia, com certeza. E mais, tivemos mais quase 30 compartilhamentos, exato, né? Exato, exato. Muita gente compartilhou, ajudou a difundir, Yara, Valesca, eu não sei, Paulinho. O Paulinho, o Paulo Roberto, né, também historiador, né, o próprio Marcos Sorrilha, Doug, né, o Douglas, né, Douglas Cruz, meu aluno no curso de História. É. O Anderson também compartilhou. O Diego Pinto, o Luiz Artacho. Espero que a gente não esteja esquecendo ninguém. Agradeço a cada, se esqueceu de você que compartilhou, desculpe. A gente agradece no próximo, cobra a gente. Me agradece! Continua compartilhando. Então, Cé, eu fiz um compartilhamento na página Ensinar de História, que sempre divulga muitas coisas interessantes de história, e recebi um comentário, né, da administradora da página. Ela disse o seguinte, eu não sei o nome dela, sabe o nome dela? É, tem na página, ela é professora de história também, autora de livros didáticos, né, é uma pessoa que tem aí um cabedal interessante aí para dialogar com a gente também. Então, ela disse, olha, pessoal, gostei muito do podcast sobre Revolução Industrial. A voz de vocês é clara e muito agradável, e o conteúdo corretíssimo. Se me permitem uma sugestão, reduzam o tempo do áudio, fragmentando a gravação em pequenos podcasts. A introdução está muito longa também. Outra dica é inserir alguns efeitos de sons, máquinas funcionando, por exemplo, que dão vida ao áudio. Abraços. Muito bom, agradecemos as dicas, eu acho que isso vai ajudar a gente a enriquecer o trabalho, como eu disse para ela também na resposta. Uhum. E foi muito bacana, então, esse contato dela aí pra gente, né? Ah, sim, claro. Espero que continue ouvindo. Estamos pensando, catando algumas coisas. Espero que na edição desse episódio a gente consiga aí, que você esteja ouvindo agora, agradar nesse sentido. Catar essas sugestões, né? Diminuir um pouquinho o tempo entre a abertura e o início do episódio, né? Porque ficou um pouco extenso mesmo. Tem alguns detalhes assim. A duração do episódio, a gente até conversou isso em outros capítulos, né, Beralba? Que é uma coisa que é um meio do formato podcast mesmo, né? Exato, as pessoas podem ouvir em diversas partes, elas mesmas, né? Uhum. Vai ouvindo, se não tem tempo de ouvir uma. Eu mesmo, depois que a gente grava, eu sempre ouvo em duas, três partes. Uhum. Né? Porque você nunca sente, eu vou sentar 1h40 pra ouvir uma coisa, né? É complicado. Mas, enfim, é o formato que a gente escolheu. Acho que vamos seguindo com ele aí, talvez um dia a gente faça uns testes, vamos pensar, né? Mas é válido também. É um outro formato, né? Um outro estilo de podcast. Sim. Talvez a gente tava pensando em a gente criar, assim, episódios especiais, temas relâmpagos, alguma coisa, a gente pode fazer menores, assim. É, exato. Essa sugestão é excelente pra gente pensar nessas coisas. Pequenos drops, né? Isso. Ah, vamos falar, por exemplo, vamos chegar aí uma data comemorativa importante para todos os brasileiros. 4 de julho, independência norte-americana. a gente pode, de repente, sair falando, né? Rapidamente sobre isso, que fala em 20 minutos e pum, acabou. Exato. Mas nesse sentido, então, a gente agradece muito a dica do Ensinar História. E Beraba, vamos pro episódio? Vamos ver aí como é que funciona esse mundo louco do trabalho. Assina o ponto aí, vamos lá. Vou bater o cartão. vou bater o cartão, só um minuto. Ó, obrigado a todo mundo que escreveu. Continue escrevendo, vamos pro episódio agora. Vamos lá. Down, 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 down
Então, Beraba, no episódio anterior nós falamos sobre a Revolução Industrial, especialmente a primeira Revolução Industrial do século XVIII, né, começando ali com as revoluções inglesas do século XVII, a Revolução Puritana, a Revolução Gloriosa, as mudanças na questão política. Falamos então da Revolução Industrial, e essa Revolução Industrial ela vai transformar a economia, vai transformar a sociedade como um todo, não é? Sim, mudou muita coisa, né? A sociedade era agrícola, fazia negócios locais, de repente ela vai se tornando, o comércio vai crescendo, a questão, as pessoas vão para as cidades, aquela coisa da sociedade agrícola baseada em relações de parentesco, proximidade, tudo vai se diluindo na vida na cidade, o trabalho vai mudando também com tudo isso, né? Claro. Sim, o cotidiano das pessoas, a maneira como as pessoas moram, a maneira como as pessoas se relacionam, e a própria vida como um todo, né? A vida do campo passa para ser a vida citadina. Nesse aspecto, pode-se dizer que é uma revolução, porque é um rompimento com o passado, né? Uma forma que o homem via se relacionando há milhares de anos, né? Com o aumento da produção, essas novas formas de trabalho, essa vida nessa nova cidade, porque não é mais a mesma cidade da antiguidade, é evidente. Mudam a moral tradicional, os padrões sociais, eles vão mudando, né? De uma forma gradual, evidente, mas de uma forma definitiva. Sim, e tem até uma coisa que é interessante, né, nesse sentido, que você falou aí do rompimento com o passado, uma revolução, né, uma ruptura com o passado. Até a própria ideia da sociedade sobre o que era valorizado mudou. Sim. Você tinha uma valorização muito grande antes da Revolução Industrial, à tradição, ao passado. Uhum. E após a Revolução Industrial, durante e posteriormente até os dias de hoje, a gente valoriza sempre o novo, sempre o futuro em detrimento do passado. O novo é melhor do que o velho. Dá lugar pro jovem porque ele traz energia renovadora enquanto as pessoas que vão ficando velhas vão ficando ultrapassadas. Boa lembrança, C.A., é verdade. Esse turbilhão de inovação, né, vai destruindo e construindo tudo ao mesmo tempo, assim, é uma loucura. E na cidade as pessoas vão sentindo isso, né? Imagina, é uma mudança muito grande de pensamento, e as pessoas vão se adaptando também a essa mudança, vão mudando o comportamento, enfim. Cara, uma loucura total, né? E a gente tá dentro disso, né? Até hoje. Sim, faz parte do nosso mundo. Se a gente parar pra pensar, posteriormente à Revolução Industrial, você passa a ter uma nova forma de consumo. Exato. Né? A gente passa a ser, então, o mercado, passamos a ser consumidores, passamos a ter que consumir esses produtos feitos em larga escala. E chega, engraçado, como agora que é um pouco fora do assunto, mas chega até o nosso corpo, né? Nós consumimos coisas, nosso corpo tem que se renovar o tempo inteiro. E hoje em dia é tudo, a gente tenta fazer com que ele fique jovem o tempo inteiro e que você pareça uma pessoa inovadora. Quer dizer, todo mundo quer se afastar da velhice, daquela figura do antigo, né? Do ultrapassado. Engraçado, cara. Enfim, nós estamos totalmente domesticados e movidos para essa ideologia, para essa... As mudanças que, como a gente falava no episódio passado, tá mudando a forma de produção, mas tá mudando o mundo inteiro e tudo, e é avassalador, avassalador. E não é natural, isso foi criado lá no século XIX, e no século XVIII, né, XIX, um processo muito intenso, mas que não acabou. Né? Ele tem lugar, né, pra acontecer. Se a Revolução Industrial ela tem seu start na Inglaterra, seu início na Inglaterra no século XVIII, no século XIX ela vai se espalhar pelo continente europeu. Ocorre uma equiparação tecnológica. Você passa a ter fábricas, por exemplo, no Sacro Império Romano Germânico, que próximo ao final do século XIX se transforma na Alemanha, na França, pouco na Espanha, algumas regiões espanholas, não com tanta intensidade quanto na França e na Alemanha, no norte da Itália, no norte ali dos Estados Italianos, que não era a Itália ainda, a Itália só se transforma em Itália em 1881, mas ao longo do século XIX, algumas nações do continente europeu passam então a também se industrializar, criando regiões industriais, competindo com a Inglaterra. Competindo com a Inglaterra. Não sofre um processo idêntico, né? Cada uma tem suas particularidades, né? A gente não precisa falar de todas elas, as particularidades de cada uma, mas são diferentes. É evidente, né? Tem suas semelhanças, a preocupação com o mercado, a primeira produção, o maquinário, né? Mas dá pra dizer até que em alguns casos eles aprenderam com os erros ingleses, com relação a salário, com relação à organização do trabalho, e foram fazendo do seu jeito, né? Sim. Sua industrialização do seu jeito. E aí a gente tem, acaba virando uma nova fase, né, também da industrialização, porque com mais países industrializados, tem mais capital circulando, mais mercado, mais gente comprando, vendendo, e isso aí a gente está aqui em meados do século
século XIX, né, C.A., você está falando, sim, aí, sim, né, o caso da França, a Itália e a Alemanha mais no final do século XIX. Alguns estados germânicos já eram. Já eram no começo e depois vão, uhum, se espalhando, e no norte da Itália você começa a ter também um processo de industrialização mais lento, né, obviamente não é no ritmo alemão, o ritmo alemão é muito acelerado, assim como é o francês. Isso trouxe inovações tecnológicas também, né? Claro. É, a Alemanha, só porque eu lembrei que você falou aí, ela, no final do século XIX, tinha uma indústria que se equiparava da Inglaterra, se não, tinha uma produção maior em muitas, muitas áreas também, né? Sim, a indústria armamentista, por exemplo, a alemã já era muito superior à inglesa. E deu no que deu. Um dia a gente tem que falar, né, da Primeira Guerra, porque acho que seria a consequência desse, a sequência desse nosso papo, mas vamos pensar, né, vamos ver como é que vai ser. Sim, pra gente não esgotar muito o tema, né, pra gente dar uma variedade, pro nosso ouvinte poder também pensar em outras coisas, mas o nosso ouvinte, assim como nós falamos na leitura de e-mail, pode sugerir temas pra gente. É, porque a gente já tá indicando o caminho pra vocês. Essa industrialização maluca, com competição, vai acontecer alguma coisa lá no século XX, que a gente não vai falar o quê, mas... No século XIX, a grande diferença é que a ciência entra de vez dentro da fábrica. Ah, é verdade. A indústria química, física experimental, você tem aí uma entrada muito forte dos conhecimentos científicos dentro dessa indústria, e isso leva a saltos tecnológicos que a gente vive até hoje. Uhum. Né? Acho que um dos principais foi a questão do, em termos assim de expansão da atividade industrial, a criação do aço, né? A gente tinha falado isso no passado. Sim, sim. Rapidamente, nós mencionamos rapidamente a questão do ferro gusa, né? Que é o aço, uhum, ali, feito em altos fornos, né? O processo para a criação do aço se tornou mais simples, né? Sendo mais simples, foi ficando mais barato. Isso possibilitou também a criação de inúmeros equipamentos, né, mais resistentes, peças de máquinas mais elaboradas, enfim. E foi, sem dúvida, uma grande inovação. Enfim, eu esqueci o nome do processo, cara. Você lembra? É processo de... Como é que a gente pode esquecer, né? As pessoas vão achar. Do aço, você fala? É, do aço. Dos altos fornos, né? Você eleva a temperatura e você consegue, então, produzir o aço, né? Que é ferro, mas... A forma de produzir, de você lidar com esse minério, você produz um material muito mais durável. Uhum. Né? E tem, eu também não sou um especialista nisso, né? pra dizer, mas bem. Basicamente é isso. Eu acho que também, né, a gente pode aí procurar. Já deu pra entender. Manda um e-mail pra gente, a missão que a gente deixa pra vocês. Como é que era o nome do processo pra criação do aço lá no século XIX, que levou a criação do aço? É aí verdade. A gente esqueceu. E a segunda metade do século XIX, embora nós não vamos falar disso nesse momento, mas é só para a gente ter uma noção, porque nosso foco aqui é outro, a segunda metade do século XIX vai apresentar duas grandes inovações, que é a mudança da matriz energética, né? Uhum. Entra no cenário a luz elétrica, eletricidade, energia, e também o petróleo, né, para os motores de combustão interna. E aí é uma nova revolução, uma nova guinada, uma nova transformação tecnológica. Só que todas as transformações tecnológicas, elas vieram num crescente à medida que começou a se mudar uma mentalidade, tá? A forma como a produção do conhecimento voltou-se também para a produção industrial. Uhum. Mas nisso tudo, Berabo, a gente tem que falar então das pessoas que estavam lá no dia a dia, dentro das fábricas, trabalhando, né? Os Exato. Trabalhadores. Trabalhadores do mundo. Univos. Univos. porque, César, C.A., a questão é que a gente, com a industrialização, uma das mudanças sociais que importantes foi o aumento do número de pessoas pobres, né, nas cidades. Você começa a ver, já existia gente pobre antes da industrialização. Os contemporâneos desse processo e os historiadores depois começaram a perceber que você tinha muita gente que vivia circulando na cidade, que tinha pouco dinheiro, que vivia de
subemprego. A qualidade de vida da classe trabalhadora era bem precária, né? Enfim, então a impressão é que houve, por mais que tivesse acontecido essa industrialização e um crescimento econômico da produção, parecia que as pessoas tinham empobrecido. Sim, é obviamente que distribuição de renda, se a gente pegar aí no capitalismo, vai do século XVI em diante, ela sempre foi desigual. Uhum. Mas a Revolução Industrial, o que ela fez foi aumentar esse abismo entre os muito ricos e os muito pobres. Exato, também. Exatamente. E era, enfim, uma vida não muito fácil, né? Às vezes, pro nosso ouvinte aí, fica aquela ideia de um trabalhador. Todo mundo que tá ouvindo, todo mundo é trabalhador de alguma forma, né? Sim. Hoje em dia. Então, sabe que trabalhar é um negócio simples. Tem chefe, tem horário, tem... O salário nem sempre, mas quase nunca o salário é satisfatório, né? Dá pra dizer que a pessoa tá feliz com o salário que ganha, mas a situação hoje em dia dá pra dizer que já foi pior, né? Muito pior. E se a gente tem alguns direitos hoje, nós temos alguma proteção com relação aos donos dos meios de produção, né? É fruto de muita luta, muita briga, né? E muita adequação por parte dos patrões e dos empregados durante esse processo de criação da sociedade industrial. Sim, não foi um processo fácil e foi um processo extremamente duro e também na qual muitas vidas foram perdidas, muita coisa foi sofrida. E vamos voltar aí pra gente tratar, organizar isso mais ou menos cronologicamente, né? Você passa até então um êxodo rural, as pessoas passam a morar na cidade, onde você tem uma nova forma de trabalho, que são os trabalhos dentro das fábricas. Uhum. Né, aquele artesão, aquela produção manufatureira doméstica no campo, que as pessoas produziam no campo, nas suas unidades produtivas. Tem um filme que até é bacana, não trata desse período, mas é O Retorno de Martin Guerre. Você lembra desse filme? Eu lembro. Eu assisti quando eu tava fazendo faculdade. Lembro. Eu também assisti e passei o filme. Uhum. A história basicamente é um filme com Gérard Depardieu, dos anos, se eu não me engano. Gostei da pronúncia. Comecinho dos anos 90, se eu não me engano, ele é de 93, se eu não me engano. Né? Uhum. Agora eu passei para meus alunos ali ano passado, 2014. Mas só para você ter uma ideia do como é que era. Não vou nem falar do filme. Martin Guerre era um rapaz do campo que some, foge do campo e depois de muitos anos ele retorna e ficam na dúvida se o Martin Guerre que voltou é de fato o Martin Guerre ou não. Esse é o plot do filme, que é o Gérard Depardieu, que é o personagem principal. Uhum. E é legal desse filme que mostra a vida numa vila do campo, onde as pessoas viviam todas dentro, a família vivia toda dentro da mesma casa, não tinha muito espaço de privacidade, e a casa também era o lugar da produção, do trabalho. Então as pessoas trabalhavam dentro de casa, no campo, dentro de casa, não havia separação entre o espaço do trabalho e o espaço doméstico. Era tudo muito junto, era uma vida lenta, num ritmo lento. Pô, foi pra quem gosta de história mesmo. mas... Lá no século... Ou pra quem é seu aluno, né, que tem que gostar. Porque... tem obrigado a ver, pode não gostar, mas foi obrigado a assistir o Retorno de Martin Guerre. Que é baseado numa história que é real, que foi transformado num romance histórico, né, da Natalie Simon Davis. Isso, ela mesma. Que é bem interessante a história. Uhum. Que mostra também o sistema jurídico, tem vários detalhes ali que dá pra pensar. Quem sabe um dia a gente não fala desse filme. Exato. É uma boa não ideia. não cometemos nenhuma crime ideia aqui. A vida, o que eu estava querendo dizer quando dei exemplo desse filme, é que a vida no campo ela tinha um ritmo muito mais lento, mas as pessoas que viviam dentro do seio familiar eram proprietárias do próprio trabalho. Elas vendiam o seu trabalho, o produto do seu trabalho. Uhum. Na Inglaterra, especialmente, no século XVIII, elas começam a ir para a cidade, então elas passam também a ter que vender o seu tempo em troca de dinheiro, em troca de salário. A gente falou bem da questão do tempo no podcast passado. Então, o lugar do trabalho e o espaço doméstico, eles passam a ser lugares diferentes. Você vai para um lugar específico para trabalhar. E normalmente
não era perto da sua casa. Uhum. E isso, enfim, também é uma característica, o fato de eles estarem indo para cidades, né? Isso mexe essa questão do trabalho também com aquilo do... com a forma tradicional de organização até do trabalho, né? Dentro ali do espaço. Nessa primeira fase, eles vão lá para essas proto-fábricas, né? Onde você tem muitos artesãos, um artesão-chefe. É que já existia, na verdade, muitas guildas, né, de artesãos, uma coisa muito tradicional, que vai perdendo força com o desenvolvimento da evolução industrial, porque as cidades crescem, essas guildas vão tendo que competir com gente que produz mais rápido, que produz mais barato, né, enfim. E uma outra coisa que é importante das guildas, né, elas vão sendo proibidas. Também vão sendo proibidas, exatamente. Só pra gente explicar o que é uma guilda pro nosso ouvinte que às vezes não sabe o que é. Guilda e corporação de ofício é a mesma coisa. Uhum. Você tinha um grupo de pessoas que se organizavam em torno de um tipo de produção. Vou dar um exemplo. Marceneiros. Então, naquela cidade tinha uma guilda de marceneiros. Então, eles dominavam a arte da produção da marcenaria. E se eu quisesse ser marceneiro, o que eu tinha que fazer? Se você fosse aceito como aprendiz, por um mestre artesão, por um mestre marceneiro, você entrava. Se não, você não podia ser artesão porque essa técnica era um segredo. Não era espalhada para todo mundo. Você não podia chegar no YouTube e, por exemplo, acessar um vídeo como fazer uma cadeira, entendeu? Não tinha nenhum manual, não era uma coisa assim, uma escola, né? Sim. Era uma coisa bem fechada, você tinha que entrar, fica muito tempo como aprendiz, vamos supor, de sapateiro, aí você viraria um artesão sapateiro e ficaria participando da guilda, ia obedecer todas as normas deles, de mercado, de preços, inclusive, de preço do seu trabalho, do que você está vendendo ali, né? É gozado a gente pensar, né, como isso vai mudar também na indústria, quando a produção vai aumentando, porque quando ela aumenta, a forma de organizar o trabalho também vai diferenciando. Esses artesãos, eles têm que, então, meio que rebaixar o nível dos seus talentos, reduzindo o tempo, né, para produzir, então eles vão dividindo os trabalhos, né? Sim. E o sujeito vai se tornando de um artesão e vai virando um operário. Sim, ele vai fazer uma parte só, por exemplo, do sapato, da marcenaria, da peça de marcenaria que ele está fazendo, né? Sim. E um operário é muito diferente de um artesão, porque um artesão, ele, no caso que esse que vivia na guilda, ele tinha uma perspectiva de que um dia ele se tornaria um artesão, poderia virar até um mestre, porque ele domina toda a técnica vai aprender a dominar a técnica do que ele está fabricando. O operário não domina nada. Ele domina apertar o parafuso, sabe? Sim, ou fiar. Um fio, uma coisa. Então ele fica limitado, ele fica muito mais dependente daquele trabalho dele. A chance de ele se tornar autônomo é quase zero. Né? Não tem mais jeito. Tá preso. E ele não é mais dono do próprio trabalho, né? Ele vende trabalho, né? Então ele é remunerado mal por aquele trabalho. Eu sou Demon Show. Me llaman Buena Muerte. Buena Muerte en broma. ¿Es una puerta? Sí. Me sacaron de ahí 3 veces hecho polvo. Una vez con todos los pelos chamuscados. Otra con el gaznate lleno de tierra. Y la tercera con el vientre hinchado repleto de agua como una rana. Entonces se dieron cuenta de que no quería morir y me llamaron Buena Muerte. Buena Muerte en broma. Hace mucho que trabajé en la mina. Bajé cuando no había cumplido 8 años. Y ahora tengo 50. E tem uma outra questão que ela é interessantíssima, né, pra gente também abordar, que é a questão de quem trabalhava na fábrica, né, Beraba? Exatamente. Todo mundo trabalhava na fábrica, todo mundo que não era dono da fábrica tinha que trabalhar, não tinha jeito. Né, exato. Homens, mulheres e crianças. Exatamente. Então, inclusive, eu lembro até de uma situação daquele filme lá, o Germinal, mais um filme, né, também que... Sim. Que é interessante pra ver isso, né? Eles precisavam muito de que todo mundo trabalhasse, né? Porque cada pessoa que não trabalhasse era uma boca a mais pra sustentar, que não ia perder a renda da família, né? Ia gastar sem produzir renda pra família. Então, todo mundo tinha que trabalhar. Não tinha proteção pra criança, nem nada. Nem ideia de infância existia ainda. Não, nem nada disso. Na verdade, existia até... Eu lembro que eu li no texto uma vez... uma ideia já no final do século XIX de que as crianças eram demônios e elas precisavam ser disciplinadas. Então, tem algumas que são, né? Little Nix. E aí, então, o trabalho era uma boa. Então você tinha gente que era da classe operária, você pensa, nossa, que maldade, né? Como os operários deixavam as crianças trabalhar e tal. Não, eles achavam que estava certo mesmo, tem que aprender a trabalhar desde cedo. Na verdade, essa ideia não mudou por muito tempo, né? Acho que só de uns 40, 50 anos pra cá, que começaram a perceber que as crianças não precisavam trabalhar tanto. Mas, não, achavam que o trabalho era
dignificava, a criança ia aprender a ser uma pessoa decente, porque ela estava trabalhando. Também uma fonte de renda para aquela família, né? Fonte de renda e disciplina. Essa coisa da disciplina a gente falou um pouco, né, no podcast passado, mas E falamos tá muito presente. No Crime e Castigo na História. Também, é verdade. Terceiro episódio. Quem está chegando agora no podcast tem outros aí para ouvir que também dá para... complementam muito essa discussão que a gente está fazendo aqui. É, os nossos corpos, nossas mentes, está tudo sendo enquadrado num padrão de comportamento e de jeito de ver o mundo que dê lucro, né? Não é só isso, mas que torne a sociedade controlável, por assim dizer, né? E o trabalho ocupa um lugar central nessa nova ética social, né? Uhum. Tava as criancinhas tadinhas, né? Aí elas tinham as mãos pequenas, né? Então elas conseguiam fazer alguns trabalhos que os adultos não conseguiam. Desempelotar os teares, né? Com os fios que sobravam, enfiavam as pequenas mãozinhas. Lembrei do filme, que é o Snowpiercer. Você já viu esse filme? É um filme independente, acho que mais ou menos independente. É ele de Hollywood, mas se não me engano é um diretor japonês. Que é a Terra... É um filme pós-apocalíptico. A Terra foi assolada por uma... Por causa do homem, ela foi assolada com frio intenso. Uhum. E construíram então... trem que circunda o mundo inteiro. Nossa. Como? Beleza. Né? E essa máquina não pode parar. Nossa. Tem toda uma lógica que faz uma crítica ao capitalismo, especialmente ao capitalismo industrial. Eu ia dar um spoiler do filme, não vou dar não. Assista o filme. Eu também quero ver. Tem crianças no meio aí. É um filme médio, mas tá interessantinho, vai. Tá, as pessoas usam roupa de couro? É um filme pós-apocalíptico. Tem verdade. Então, tem as pessoas que vivem no último vagão, que são as pessoas extremamente miseráveis. Assim, elas comem uma ração, que é um tablete de proteína. E as pessoas que estão mais à frente, próximo ao vagão principal, né, que tem o motor que puxa o trem do condutor, elas têm condições de vida melhor. Pois é. Interessante, cara. Eu vou assistir. Qualquer dia. Coisas interessantes aí nesse filme. É com o Chris Evans, o Capitão América. Então é novo. Chique. É recente, sim. Que legal. Tem a dica desse filme no MRG, há um tempo atrás, se não me engano, ano passado, eu fui conferir o filme. Fala de novo o nome do filme aí. É Snowpiercer. Que às vezes as pessoas me falam assim, porra, eu quero ajudar, como é que eu faço? E aí eu falo assim, você quer ajudar mesmo? Ah, quero. Então, olha pra dentro da sua casa. A sua empregada doméstica, pra estar aqui às 7 da manhã, ela acorda às 4h30. E ela volta pra casa dela às 10 da noite. Ela chega às 10 da noite porque o transporte, o local onde ela mora, é muito distante. Sem querer, você tá fudendo o núcleo familiar dela. O filho dela, o marido dela, entendeu? Sabe? Principalmente o filho, né? O cara tá ali abandonado. Porque o pai trabalha, a mãe trabalha. Entendeu? O que vai acontecer com esse cara? Entendeu? Então quando a gente fala, a gente tem que tentar ser claro para as pessoas do outro lado falar, puta, não é isso que eu pensava dos caras, meu. Os caras trocam ideia, lança livro, faz filme, faz. Sabe, os caras estão trabalhando, tá limpando minha casa, tá dirigindo meu carro. E estamos chamando os caras de bandido. Você vem aqui 4 horas da manhã, os busão lotado de trabalhador saindo pro centro. É tudo bandido? Bandido não pega busão lotado, não, mano. Eu vou falar de um outro filme, que também é um livro, né? Por exemplo, Oliver Twist. Eu até mencionei um pouquinho no outro, né? Que é um órfão que vai trabalhar numa fábrica de botões. E o que acontece com ele? As crianças indigentes, né? Que eram as crianças órfãs, elas eram mandadas pro trabalho. Elas iam trabalhar nas fábricas, eram castigadas, torturadas pra fazer o trabalho. E mais do que isso, né? Tanto homens, mulheres e crianças passavam a maior parte do seu tempo dentro do trabalho, dentro da fábrica. Chegavam até em alguns momentos a trabalhar de 12 a 16 horas por dia. Nossa. Era extremamente exaustivo. Se você parar pra pensar, dependendo do lugar, se você tinha algum tipo de mecanismo a vapor que liberava a fumaça do carvão, aquilo ficava enclausurado dentro de grandes galpões, onde tinha muita gente trabalhando o tempo todo. Pessoas se deslocavam das suas casas, iam pra fábrica, entravam às 5 horas da manhã e saíam às 5 horas da tarde, com uma hora de almoço. Só que você tem que parar pra pensar que, por exemplo, na Inglaterra, no inverno, 3 horas da tarde tá escuro e frio. Então as pessoas saíam escuro, iam pra fábrica sem noção do tempo passando. Você tinha dentro da fábrica tinha um relógio, e esse relógio controlava o tempo do trabalho. Tinha um mestre do relógio, só ele podia então mexer pra dar corda no relógio. E era muito comum o relógio estar adiantado pela manhã. Então você chegou na fábrica
e atrasar antes da saída. E isso começou um embate sobre a questão do tempo. É verdade. Inclusive, possuir relógio, tinha uma legislação para relógio, uma coisa louca assim, que é justamente. Cobrava-se porque... imposto. Sim, imposto sobre relógio, porque é um artigo que controlar o tempo é um luxo, né? Um poder muito grande, né? Tinha que ser controlado. Mas então, César, a gente está falando aqui bastante dos problemas que ele enfrentava. Eu acho que seria legal para o nosso ouvinte a gente tentasse explicar para eles como é que era um dia de um operário, né? O que ele fazia durante o dia. Quer dizer, a gente já falou um pouco, né? Das 5 da manhã, assim, não tinha muita coisa, né? Mas chegava em casa, não sei, como é que era a casa dele, onde ele morava, né? Acho que isso é interessante. É, isso é interessante mesmo, assim, porque uhum. Há uma transformação na moradia, depois até na própria ideia de família, né? A gente chega lá. Por exemplo, são pessoas que não têm muito dinheiro, quer dizer, elas não têm a sua própria casa, na maior parte das vezes. Em alguns casos, elas vão morar nos chamados cortiços. Uhum. Antigas casas de pessoas ricas, ou que eram pequenos edifícios de 3 andares, na qual cada família ali tinha um espaço, um quarto alugado, e pagava-se ali para viver ali, onde várias famílias dentro da mesma casa. Uhum. Né? Posteriormente, você vai ter ali uma transformação, você vai criar pequenas vilas operárias, que você vai ter a casa mais reservada à família, né, casas mais nucleares. Durante boa parte da Revolução Industrial, nesse primeiro momento, passagem de trabalho na indústria, as pessoas viviam em cortiços, né, cada um tinha o seu quarto, mas várias famílias dividiam o mesmo espaço, o mesmo prédio, o mesmo edifício, sem ser, por exemplo, como hoje a gente mora em apartamento, que a gente tem a chave da nossa casa. Tem os quartos, tem a sala, tem a cozinha, tem o espaço interno da nossa casa. Uhum. Mas lá não, quer dizer, tem um quarto, do quarto do lado tem uma outra família morando. Ou seja, todo mundo bem apertadinho e... Deve ser bom pro frio, né? Não, tô brincando. Não, e muitas vezes as pessoas dividiam ali o mesmo espaço, né? Por exemplo, uhum. Uma coisa pra gente que é um momento bem íntimo, né? Que é o momento do banho. Ah, tá. É, né? Assim, normalmente... Tem uma cena nesse filme que você citou, Berabo Germinal, que mostra bem sim, isso. Sim, muito né? Bom. O pai toma banho primeiro, e as pessoas vão tomando banho depois no final, né? E o último a tomar banho é o bebê. Nossa, que tem até uma coisa bacana, que hoje a gente tem essa ideia do amor materno, do amor pelas crianças, essa coisa. E é interessante, porque entre as famílias operárias, pessoas só criavam, desenvolviam o amor paternal e maternal pela criança, se ela vingasse. Uhum. A criança vingava quando ela chegava, passava dos 7 anos de idade. Que coisa. Ela era tratada como qualquer coisa, um cachorro. É, ela ia, quer dizer, tinha-se cuidado, mas este apego sentimental, essa ideia desse amor materno, que vai ser uma construção depois da segunda metade do século XIX, amor de mãe, amor de pai, especialmente a questão do amor materno, século XVIII e parte do século XIX, não era assim. Não existia essa ideia desse grande cuidado dos filhos. Tinha-se os filhos, se o filho vingasse, você te criava apego por ele. Pessoal, depois dos 7 anos de idade. Tristeza. Pois é, então, viviam estando nessas casas, saía muito cedo pro trabalho, voltava muito tarde, fazia um trabalho cansativo, repetitivo, poucos momentos de lazer,
né? Você vai ter muita gente que defendia que esse, os lazeres da classe operária eram degenerados, né? Então tinham que ser impedidos. Por exemplo, jogos, danças, festas, tudo isso tinha que ser, não podia acontecer. Isso mais pro final do século XIX, né? Que aí começa o embate com o movimento operário. No começo eles não tinham muito tempo para isso também, porque tinham que sobreviver na cidade de alguma forma, tinham que trabalhar, né? Pra isso tinha que vender sua força de trabalho. O que eu acho que as pessoas devem estar se perguntando agora, César, como é que as pessoas suportavam tudo isso, né? É, isso é uma questão interessante, porque elas não suportavam. Exatamente, né? Reagiram. Quem é passivo numa situação dessa, né? Uma situação na qual você sobrevive, você não vive. Muita gente dentro da indústria. Isso vai acontecer também nos outros países que a indústria vai se instalando. E aí, mais outra coisa, por exemplo, você tem nas minas de carvão. Matriz energética é o carvão mineral. Esse carvão tem que ser extraído. Ele é extraído por mineradores, que também passam a trabalhar no ritmo industrial. Sim, condições de trabalho precárias, muitas horas de trabalho, pouco salário. Toda a mesma coisa. Exato. Eles reagiram. E eles reagiram criando alguns movimentos, ou se movimentando, como eles nasceram espontâneos e foram se organizando. É legal a gente dizer assim também, que eles foram criando uma identidade entre eles, por assim dizer, né? Que a gente, alguém vai, pode dizer que é a consciência de classe trabalhadora, né? Porque os trabalhadores, eles não são, não existem como classe, uma coisa. Porque muitas vezes os historiadores, os cientistas sociais falam de classe trabalhadora e colocam como se fosse assim, uma coisa, né? Tá lá, os trabalhadores. Aí você chega pros trabalhadores, nesse período, nem sempre eles se reconheciam como trabalhadores, porque é uma classe muito heterogênea, né? Sim. Tem várias profissões, e essas profissões, elas têm suas características, e eles nem sempre se veem como classe trabalhadora. Sapateiro, fabricante de prego, fabricante de sei lá o quê, enfim, esses. Mas conviver nessas vilas, enfrentar problemas parecidos, essa experiência vai fazendo que se vejam aí como, comecem a entender o poder que eles têm quando eles se juntam, quando eles fazem ações de protesto, né? Tem aquela história da quebra das máquinas, que eu acho que foi uma das primeiras ações, né, de protesto que os trabalhadores criaram, né? Os ludistas. Os ludistas, até antes, né, mesmo, né? Assim, às vezes a gente também tem aquela impressão que eles iam lá. Eu lembro quando eu dava aula que os alunos falavam, mas que burro, estão quebrando as máquinas, sendo que o inimigo é o patrão. Aí eu falava, não, mas eles estão quebrando as máquinas porque a máquina pertence ao patrão, né? Exato. E tinha aquela ideia dos ludistas que eles colocavam durante muito tempo, né? Que eles eram contra o progresso, eles quebravam as máquinas. Não, nada disso. Nada disso, não. Eles eram contra a exploração de trabalho. Exato. Então, e tem uma coisa também que é um parêntese bem. Não é parêntese, tem relação direta, né? No episódio passado, e em outros episódios também, a gente falou da criação da escola. Uhum, é verdade. Esses primeiros trabalhadores que foram para a fábrica, foi muito difícil esse conflito. Quer dizer, eram pessoas que tinham outro ritmo de trabalho, cresceram, viram seus pais trabalhando de um jeito, trabalhavam de um jeito e foram para a fábrica. Criou-se a escola, que traz lá a questão da disciplina, levam as crianças para serem educadas e para ensinar justamente a questão do valor do tempo. Acontece que essas crianças que vão se tornar trabalhadoras, operárias depois, elas aprendem o valor do tempo, incorporam esse valor trabalho e passam a reivindicar justamente a questão das horas trabalhadas e condições de trabalho melhor. Exatamente. Deu certo, quer dizer, não do jeito que eles imaginavam que ia dar certo. Sim, né? Mas enfim, eles aprenderam, os operários, os trabalhadores, as pessoas não são, eles não são idiotas, né? A gente pode pensar assim que eles não têm o conhecimento, às vezes não conseguem teorizar sobre aquilo que está acontecendo com eles, mas eles estão vivendo e eles criam reações, eles reagem. Isso acontece com qualquer pessoa, independente do nível de estudo. No século XIX a gente teve uma série de intelectuais que tentaram explicar o mundo industrial para ser a favor ou contra, né, liberais ou socialistas, mas os trabalhadores também sabiam muito bem o que estava acontecendo com eles. E eles se organizaram, reagiram. A gente tá aqui falando do ludismo e a gente esqueceu de dizer por que tem esse nome, né? Explica aí pros ouvintes, senão eles vão ficar malucos. É verdade, é por causa do Ludo, que foi um
um trabalhador que começou a instigar outros trabalhadores a se rebelarem e exigirem melhores condições de trabalho. E é tão interessante porque alguns poemas, algumas canções populares que falavam da questão do ludo, e depois por isso o ludismo, falavam que ele carregava uma grande marreta pelas ruas, pelos conflitos. É muito engraçado, toda vez que eu vejo isso, eu fico imaginando, a imagem mental que vem pra mim é do Gangue de Nova York. Sabe aquelas coisas que vão brigar na rua, os caras de barreta, de facão, de porrete, entrando em conflito com as forças do Estado, ou contra outros, assim. É exatamente o que eu imagino, sabe? Quando eu imagino os ludistas, assim, aquela imagem, só que em Londres, entendeu? Londres ou em Birmingham, em Lancaster, acho que é isso. No interior da Inglaterra, em Manchester, outras cidades que transformam em cidades industriais importantes na Inglaterra do século XVIII, sobretudo no XIX. E que essas pessoas indo se rebelar, entrando, invadindo as fábricas, destruindo as máquinas, entrando em conflito com a força policial. Exato. E esse movimento se espalha pela Inglaterra, né? E é engraçado porque assim, você tinha muitos operários que eles não eram alfabetizados. Que eram os mais velhos, não eram as crianças que estavam sendo alfabetizadas na escola. E muitas dessas ideias eram transmitidas por cantigas, por poemas, depois, obviamente, por jornais que eram lidos nos pubs de forma coletiva. Você tinha um que era letrado. Teve um jornal famoso chamado Black Dwarf, que era um jornal que denunciava as condições de trabalho. E normalmente era feito leituras coletivas desses jornais nos pubs. Então lá os caras iam extravasar no pub, tomar sua cerveja. E aí você tinha esses momentos na qual eles se reuniam, discutiam também lá, no calor do álcool, das grandes discussões, da exaustão do trabalho, discutiam política em relação às suas próprias condições. E isso também gerou um outro movimento. Quer dizer, você não teve, os trabalhadores não foram lá pro conflito físico o tempo todo. Teve um outro movimento, que foi um movimento mais legalista, vamos dizer assim, não é, Beraba? Você tá falando do cartismo. Exato. Fala um pouquinho pro nosso ouvinte sobre o cartismo, Beraba, por favor. Cartismo, eu sempre falava isso pros meus alunos, eles falavam, eles gostavam de escrever cartas uns pros outros. nada disso. Tem a ver com direitos políticos. Talvez a gente esteja falando aqui, alguém vai dizer assim, nossa, mas foi assim, de um movimento pro outro, é uma evolução. Não, esses movimentos, eles acontecem em momentos diferentes, em situações diferentes, mas a gente está colocando eles aqui dentro de uma ideia de os operários reagindo. Claro que eles têm suas especificidades, não quer dizer que um está ligado ao outro diretamente, assim, encadeado, como se fosse uma sequência, né? A Europa passou por muitas transformações no final do 18 pro 19, a Inglaterra também, houve um crescimento econômico depois da guerra, Napoleônico, e esses trabalhadores começaram a perceber que era necessário, né, para que os seus interesses fossem ouvidos, que eles tivessem maior participação política. Basicamente é isso. Daí surge a questão, uma reforma constitucional garantisse a eles participação no poder legislativo na Inglaterra. Daí vem a ideia do cartismo. É isso, né, César? Exato, exatamente. Quer dizer, você teve ali... Não esqueceu nada, não. Os direitos, por exemplo, na Inglaterra, né, a gente pode dizer que os direitos políticos contemporâneos, eles vão surgir na Inglaterra no século XVII. Né? Não amplos, não abertos a todos, quer dizer, com diferença, era para homens, tinham que ter uma certa renda, quer dizer... Estava longe de ser democrático, muito exato, longe. Exato, sim, longe. Nada de democrático aí. Vai ter uma construção, eles têm esse primeiro surgimento de pessoas que não são nobres e não só da corte do rei que podem fazer política, tomar decisões em relação ao Estado, mas isso no século XIX você vai ter depois também lutas por participar desses espaços, o inglês livre de nascimento, né? Essa ideia de liberdade que foi apregoada tanto na Inglaterra, também se espalha, né? Porque a situação, depois desse crescimento da urbanização, né, de novas cidades crescendo, então se tinha problemas não só para a classe operária, porque existiam inclusive cidades que tinham se industrializado na Inglaterra que não tinham direito de eleger representante do parlamento. Sim. Existia grupos que governavam cidades com mão de ferro, sabe, e muito corruptos. Então era uma série de problemas que atingia também os trabalhadores, mas a sociedade inglesa como um todo, ela precisava dar o próximo passo, né, aumentar o seu espaço de participação política, de emancipação dessas classes políticas que eram tão numerosas na Inglaterra já. Sim, exato. A gente falou do ludismo, que foi um movimento mais de conflito, que foi fortemente combatido. Né? Não é à toa que a memória desse movimento, um período chegou como gente que era atrasada. Né, gente que estava lutando contra o progresso, contra as máquinas, quer dizer, mas não era só isso. Quer dizer, construiu-se uma memória negativa, foi um movimento derrotado. Você construiu uma memória negativa... sobre a questão do ludismo, mas aí você teve outros movimentos, porque quando a gente fala de, né, a gente tá falando aqui dos trabalhadores, tal, a gente não tá falando de um povo escolhido ou
nada parecido, né? De gente. Uhum. A gente tá falando de pessoas que viviam no dia a dia, né? Seres humanos como nós, que passaram por condições de total exploração do trabalho e que estavam reivindicando, na maior parte das vezes, melhores condições de trabalho, melhores salários, jornadas de trabalho reguladas, com menos tempo. Quer dizer, que é engraçado, no mesmo momento as pessoas estavam lutando para não trabalhar. Uhum. Né? Mas elas estavam lutando por trabalhar dignamente, para ter tempo para viver além de sobreviver. Exato, tem mais espaço, né? Eles tinham outras formas de resistência, quer dizer, além de participação política e tudo, sempre criavam formas de resistir a isso. Eu tava até lembrando, talvez a gente saia um pouco agora desses movimentos maiores, mas tem aquele da Segunda-feira Santa, você lembra, Céu? Ah, Segunda-feira Gorda, Segunda e Terça Gorda, né? Então, porque eles, no domingo, era folga, né? Então, eles iam encher a cara, jogar bola, enfim... um proto-futebol, né, fazer qualquer coisa, né, no domingo, uhum. Mas basicamente beber e dançar, e não ir no trabalho segunda-feira, pronto. Então isso também é uma forma de, e muitos defendiam isso, né, como uma tradição que devia ser mantida, caso o patrão pressionasse para acabar com isso. Havia uma resistência forte, havia uma briga, enfim. Então essa também é uma forma de organização, né, sim, política, sim. Uma forma de organização. Mas o descanso só podia ser divino, né, descansar apenas no sétimo dia. É verdade. Só os trabalhadores também queriam ter esse direito, né? Sim, né? E não ficarem lá, às vezes, 16 horas dentro de um espaço de trabalho. E tinha outras formas de resistência, como, por exemplo, furtar a chave do relógio para adiantar o relógio, ou também enrolar na hora de produzir. Quer dizer, formas de resistir. E de se organizar, de resistir e de se organizar, porque esses movimentos que nós falamos, eles também, ao mesmo tempo, acontecia a criação de diversas organizações de solidariedade, né, entre eles, para ajudar, por exemplo, quem fica doente, né, que seria o início do sindicalismo, que vai surgir mesmo no século XIX, né, mas no século XVIII na Inglaterra você tem esses que chamavam de trade unions, né, que eles se ajudavam, basicamente lutavam por direitos, enfim, por melhorias, também aí já ensaiando, por meio da experiência, das suas necessidades cotidianas, formas de melhorar suas condições de trabalho. E de maneira geral, todos esses movimentos, às vezes a gente fica olhando a forma como o mundo que a gente vive hoje, as relações de trabalho que nós temos, os direitos trabalhistas e tudo mais, tudo isso que nós temos é fruto dessa relação entre os patrões, os empregados e a forma como foi sendo negociados os limites de exploração que o patrão podia exercer sobre o trabalhador. Apesar de que o próprio patrão foi descobrindo depois, os patrões no geral, foram descobrindo outras formas de fazer o sujeito trabalhar sem reclamar, né? Que são aquelas formas de organização do toyotismo, fordismo, enfim. Tudo isso foi aumentando a produção e às vezes o trabalhador nem percebia, tem que se adaptar, né? É, como a gente muda um pouco as palavras também, fazendo aí uma analogia com os dias de hoje, né? Que as pessoas, que as empresas não têm mais funcionários, elas têm colaboradores. E você tem que amar a empresa, vestir a camisa da empresa, né? Fazendo parte dela, porque aí você trabalha por dentro, né? Você vai e se dedica ao trabalho, você tem que ter uma iniciativa, ser proativo, você tem todas essas dinâmicas, questão do trabalho. A gente não pode, todo mundo tem que trabalhar, é um valor. Se alguém não trabalhar hoje, se a pessoa não trabalhar, ela vai ser colocada como preguiçoso, um vagabundo, sim, uma pessoa que, né, não merece respeito. Sim, desqualificado, exato. Se você assistiu o da Atena lá, e quando ele foi lá dos bandidos, ele falou: você é um vagabundo, não trabalhava, não sei o que, é assim. É coisa de bandido. A gente não trabalha. A não ser que você seja filho de alguém rico. Aí você não é vagabundo, você é bon vivant, né? Exato. Se você é uma pessoa que não precisa trabalhar, então tudo bem, não é vagabundo. Ah, enfim, essas coisas complicadas. E é interessante. Acho que estão fora um pouco. Sim, tá, desculpa te cortar, Beraba. Quando a gente fala, falando dessa questão do movimento do trabalho, da mesma forma como o século XVIII, a Revolução Industrial, está presente na nossa vida até hoje, essas pessoas que passaram por esse momento de trabalho e foram reivindicando direitos, se organizando, criando sindicatos, aí na casa da Inglaterra, o Partido Trabalhista Inglês, próximo ao final do século XIX, que se transforma numa força política grande na Inglaterra, em outros países também, quer dizer, não só na Inglaterra, na França, na Alemanha, no século XX, na América Latina como um todo, tudo isso chega para nós também, influencia diretamente a nossa vida. Hoje nós temos, por exemplo,
uma legislação trabalhista que protege o trabalhador, regulamenta a forma como que é correto ou não fazer no trabalho, ao mesmo tempo que o protege contra abusos. Se o trabalho foi, de certo, vamos colocar aqui, sem categorizar ou sem bater o martelo, ele foi mais humanizado. Uhum. No sentido em que você tem limites de imposição e estabelecer na nossa vida. Né? Quer dizer, você não pode... você tem, por exemplo, hoje o chamado assédio moral. Para dar um exemplo simples, né? Você não pode ser humilhado no seu trabalho. Você não pode ser obrigado a fazer algo que contraria os princípios éticos e morais para manter o seu emprego. Isso é assédio moral. Uhum. Exato. Tem essas proteções hoje em dia, né? Sim, a questão da própria questão da mulher, né? Ou a proteção contra o assédio sexual dentro do trabalho. Né? Que exatamente. Protege isso, né? E uma regulamentação da própria jornada também de trabalho. É claro que essa jornada de trabalho. Desculpa, pera, fala. Não, pode concluir. Não, é claro que essa jornada de trabalho que nós temos hoje, que é uma jornada de 8 horas, com um período de descanso, ela também foi uma própria transformação dentro da indústria. Né? Lá no século XX você introduz a jornada de trabalho de 8 horas, com uma remuneração um pouco melhor para a época, para que aquele trabalhador também pudesse consumir os produtos da indústria na qual ele trabalhava. Exato. Foi uma grande discussão, né, no final do século XIX isso. Transformar o trabalhador num consumidor, porque aí você não corre mais o risco, porque houve uma grande crise no final do século XIX, de superprodução. O problema do capitalismo é sempre crise de superprodução. E eles perceberam que transformar um trabalhador, quando digo eles, eu digo os grandes capitalistas do mundo, economistas, teóricos, né, que era importante que esses trabalhadores se tornassem consumidores. Né, assim você... diminuiria o risco da crise de superprodução, porque você tem um mercado interno garantido com produtos baratos, evidente, são feitos para a classe operária, mas vão dar em alguns casos vão ser bem aproveitados pela classe operária, como roupas, né, calçados, equipamentos, no caso, no século XX, o automóvel, né? Exato. E aí você começa a pensar assim, um momento para eles de férias, né? As férias, elas são uma conquista do movimento operário, evidente, mas também ajuda a movimentar a economia. Você tem trabalhadores que vão viajar, vão comprar, vão descansar, enfim. Tudo isso está dentro dessa lógica de negociação entre patrão e empregado. Né? Os empregados querem uma coisa, os patrões querem outra. A exploração vai depender do que um concorda, o quanto um concorda em ser explorado, o quanto o outro concorda em deixar de explorar. Exato. Não é, parece muito racional isso que eu tô falando, essa negociação, mas não é. É baseado na experiência, não é baseado no dia a dia. E demora um tempo, né? E ela tá sempre sendo renegociada. Uma coisa bem louca. A gente tá falando de um processo aí de 2 a 3 séculos. Sim, sim. Nem. Né? E essa discussão nunca para. Se a gente pegar, por exemplo, a discussão da PL que teve aí pra questão da terceirização no Brasil recentemente. Quer dizer, são essas questões que estão sendo discutidas. Exatamente. De garantias de trabalho, até a própria flexibilização, a possibilidade de você trabalhar por contrato de trabalho. Acontecido nos anos 90 no Brasil, flexibilizando as leis trabalhistas de 1937, quer dizer, mudou-se a dinâmica, né? E outra coisa que é interessante também, só pra gente pensar no nosso dia a dia, uma outra coisa também que nos prende ao trabalho é o crédito, né? É verdade. Você dá dinheiro pras pessoas, as pessoas compram, elas têm que pagar aquilo para adquirir um bem, um carro, um iPhone, qualquer coisa parecida. Então a pessoa fala, eu não posso perder o meu emprego porque eu tenho esta dívida para pagar. Eu parcelei um carro em 36 meses, ou em 60 meses. Eu tenho que garantir o meu trabalho durante 60 meses para pagar esse negócio. É uma escravidão. não tem outro nome, na minha opinião. Daqui a 1000 anos, quando as pessoas olharem para trás no período industrial, vão falar, mas só tinha loucos, as pessoas eram escravas. Elas tinham que ficar comprando, destruindo o mundo, comprando, trabalhando, comprando pra quê? Né? Depois, quando o mundo morre, vai pro caixão. E acabou. Então, isso foi só uma piadinha, né? Meio pessimista, mas é totalmente mas é assim, pessimista. É importante que a gente pense, né, que não é um sistema natural, que é... Não é nem um pouco racional, é maluco, não faz sentido nenhum isso, né? Isso que você falou do crédito, a gente compra, consome, trabalha, tem pouco tempo pra se divertir, pra viver outras coisas da vida, e aí, né? Mas isso eu acho que é um caminho que nós seguimos. Tem muita gente falando sobre isso, sobre a necessidade de espaços pra se pensar outras coisas da vida. Talvez daqui uns 500 anos isso mude. Vamos ver se a Terra existir até lá. Time is coming.
C.A., eu queria falar um negócio, antes que eu esqueça, um parênteses dessa questão da jornada de trabalho, que é uma coisa sobre a qual a gente não vai falar, né? A gente tá falando de trabalho, trabalhadores, mas existe um grupo de intelectuais, filósofos, economistas, que tá falando sobre o trabalho, de filósofos, economistas e sociólogos, né? Sociologia surge nessa época também para pensar uma forma de organizar não só o trabalho, mas a sociedade como um todo, principalmente depois da Revolução Francesa, que houve uma grande convulsão social e eles queriam entender isso. Mas esses filósofos e economistas, notadamente das linhas do liberalismo, que pregava muito a ideia do laissez-faire, né, do mercado autorregulatório, né, essas ideias foram ganhando corpo durante o século XIX, ganhando também as mentes dos burgueses e os socialistas, né, no caso, socialistas utópicos, o Saint-Simon, o Fourier, o Owen e o socialismo científico do Marx. Tudo isso eu acho que dá um podcast separado, né? Então, às vezes as pessoas socialistas, E o anarquismo também, do Proudhon. Eu acho que as pessoas estão ouvindo, elas vão pensar assim, mas e aí? E o Marx não vai falar do Manifesto Comunista e tudo? Não, a gente sabe que tudo isso existiu, mas que nós estamos nos concentrando aqui no dia a dia do trabalhador e algumas questões que estão ligadas. É óbvio que o movimento operário da segunda metade do século XIX tem muita influência do pensamento do Marx e de outros socialistas daquele período, mas nós não vamos... Acho que não é legal a gente falar disso agora para não nos estendermos muito, né, C.A.? Sim. Eu acho que é bom a gente falar especificamente sobre isso. A gente pode falar dessas correntes. Uhum. Falar, inclusive, também do liberalismo, né, dos pensadores liberais do liberalismo, aí. Sim. Né, mostrando como é que você vai ter um embate de ideias e como essas ideias sobrevivem até hoje. Uhum. Né, a questão da própria... A gente nem falou muito do papel do Estado nesse tudo, né? Para também não... Sim. O nosso objetivo era mesmo falar um pouquinho, mesmo... Né, de maneira tranquila, um papo tranquilo, sobre como é que era a vida das pessoas que passaram então a trabalhar nas fábricas. Uhum. Falamos aí de coisas clássicas, né, do ludismo, do cartismo, dos trade unions, para situar, né, o nosso ouvinte, para saber então que como este processo aí da Revolução Industrial chega a nós, inclusive nas próprias relações de trabalho, porque você muda completamente a relação econômica. O capitalismo passa a ser um capitalismo industrial e no século XIX, final do século XIX, o capitalismo industrial barra financeiro. Uhum. E como isso está no nosso dia até hoje. Tá até hoje. C.A., então, eu tô percebendo que você tá querendo fechar a conversa. Eu queria introduzir um assunto aqui, um pensamento, já que a gente tá falando de jornada de trabalho, né? Então, fechei o parênteses, uma ideia contrária dentro do movimento operário, que falava um pouco sobre essa loucura do trabalho, né? Uma obra que fala sobre isso, que foi produzida no século XIX, por um parente do Marx, chamado... Ele era genro do Marx, né? O Paul Lafarge. Paul Lafarge, genro do Marx, ele escreveu um livro chamado Direito à Preguiça. Esse livro começa no primeiro capítulo dizendo o seguinte: sejamos preguiçosos em tudo, exceto em amar e em beber, exceto em sermos preguiçosos. Basicamente o que ele está dizendo é o quê? Que os trabalhadores, eles compraram a ideia dos patrões, que é de trabalho. Exato, eles sim. Trabalham, sim, loucamente, e esse trabalho faz com que eles se degenerem cada vez mais. Esse excesso de trabalho. Ele escreve, então, um manifesto, que vocês encontram na internet facilmente, super interessante, irônico, o jeito que ele escreve também, né? É bom mesmo. Em determinados momentos ele diz assim que Cristo pregou a preguiça no Sermão da Montanha. Aí ele cita lá o Evangelho de São Mateus, no capítulo 6. Contemplai o crescimento dos lírios dos campos. Eles não trabalham nem fiam.
e todavia, digo-vos, Salomão, em toda sua glória, não se vestiu com maior brilho. É claro. Ele diz que Jeová criou o mundo e depois deu um exemplo de preguiça, porque ele criou o mundo em 6 dias e repousou para a eternidade. Mas, bom, o trabalhador também tem que ter, né, um momento de descanso. Ele faz essas piadinhas, esses chistes, né, assim, com a situação. Ele está criticando o movimento operário, criticando essa loucura do trabalho, que é o que eu estava falando antes de abrir o parênteses aí, né, para os socialistas. A gente, nós todos, de maneira geral, lutamos muito pelo direito ao trabalho, esquecemos dos nossos outros direitos, que é o do não trabalho também, né? Exato. Que é o de viver e não ter a vergonha de ser feliz, cantar e cantar, não vou começar a cantar aqui não. Justamente você está explicando para o nosso ouvinte a brincadeira que você fez na abertura do programa, né, Beraba? Ah, as 3 horas de trabalhos diários. Exato, é verdade. Que ele defende isso no final, ele diz: trabalhem, trabalhem, proletários, para aumentar a fortuna social e as vossas misérias individuais. Trabalhem, trabalhem, para que, tornando-vos mais pobres, tenham mais razão para trabalhar e para serem miseráveis. Eis a lei inexorável da produção capitalista. E então ele defende no final 3 horas de trabalho diário e o resto, lazer, estudos, contemplação, sabe? Uhum. Que sonho, né? Já pensou se a gente tivesse, nem quando a gente tava fazendo dissertação, a gente tinha espaço, a gente tinha pra tempo pra contemplar, né? Só pra contemplar as fontes e escrever, né? Tudo. Muito mais de 8 horas de trabalho diário, viu? Muito mais. Fala. Então, ou seja... Você vê que hoje em dia até o trabalho intelectual tá nessa lógica, né? Uma coisa que nós... Teoricamente, a pessoa que vai escrever um livro, ela tem que pensar muito, né? Tem que ter um tempo, mas não dá. Você tem um período X, 2 anos, no caso do mestrado, 4 no doutorado, e tem que escrever, tem que sair aquilo lá e pronto, né? Sim, fazer Eu pesquisa, acho isso produzir. Uma barbaridade, né? Fazer pesquisa, produzir, enfim... Tá todo mundo na mesma corrida dos ratos, né? Porque você precisa o tempo inteiro produzir, pagar o açougue, pagar suas contas, viver... As fraldas da criança. As fraldas do bebê, exatamente. A parcela do carro, IPVA, luz, nós nem vamos falar, porque esse podcast está sendo gravado em 2015. 2015 é um ano tenebroso. Foi um ano tenebroso, economicamente e politicamente também. É, tem que várias discussões aí que envolvem também... Não vou entrar nesse mérito agora, mas que envolve também a questão da participação do Estado na economia, a sua presença, a própria questão de movimentos sociais organizados, partidos ligados, teoricamente, a movimentos de trabalhadores, partidos ligados ao movimento dos proprietários, várias situações aí que ainda são contemporâneas à nossa vida. Estamos terminando, César. Eu queria terminar com uma fala do Paul Lafarge de novo. Eu sou um lafargiano convicto. Não vão achar que eu sou preguiçoso, adoro meu trabalho. Né? A gente tá defendendo do não trabalho, a gente tá falando a vida. A vida. Então eu gosto da última frase do livro dele que ele diz: tal como Cristo, a triste personificação da escravatura antiga, os homens, as mulheres, as crianças do proletariado sobem penosamente a um século o duro calvário da dor. Desde há um século que o trabalho forçado quebra os seus ossos, magoa suas carnes, dá cabo dos seus nervos. Desde há um século que a fome torce as suas entranhas e alucina os seus cérebros. Ó preguiça, tem piedade da nossa longa miséria. Ó preguiça, mãe das artes e das nobres virtudes, sê o bálsamo das angústias humanas. E aqui ele fala um século, né? Já são quase 3 já, né, que a gente tá nessa. Exatamente, né? E continue a nadar, né? Continua. Pois é. Mas foi isso então, César. A gente fez uma viagem interessante aí pelo mundo do trabalho e dos trabalhadores. Eu acho que ainda tem muita coisa pra falar, mas vamos parar por aqui. Claro, se vocês nos escreverem, quiserem que a gente fale mais, a gente fala mais para vocês sobre o assunto, mas acho que a gente fez uma boa ligação com a Revolução Industrial e o mundo do trabalho. O que você achou?
tô muito satisfeito com a nossa conversa, rimos bastante, dialogamos, né? Não ficamos presos a grandes detalhes, né? A gente tá mais um bate-papo mesmo. Exato. Quer dizer, tem muita historiografia sobre isso, muito material, materiais produzidos no próprio período, produzidos posteriormente, até trabalhos que comparam a condição de trabalho do escravo no Brasil do século XIX ao trabalhador da indústria na Inglaterra. Exato. Outro ponto que a gente não falou foi como aconteceu isso no Brasil, né? Que é outra história. Exato. Outro episódio, Beraba. Outro episódio, né? Que outro episódio. Em todos. Vamos guardar as cartas das mangas aí. É. E... satisfeito, um dia a gente, Beraba? Fala sobre isso. Tô satisfeitíssimo, cara. Super satisfeito. Foi muito bom. Papo, eu queria até falar mais, mas vamos parar por aqui, tá bom. É, não, tá ótimo, também tô a fim de falar mais, muita coisa, agora eu tô lembrando de um monte de outra coisa, mas vamos nos despedir aqui do nosso ouvinte, muito bem, agradeço aí pela paciência que cada um teve, espero sinceramente uma maior interação e nos aguardem no próximo mês com novos episódios, o Fronteiras no Tempo não vai parar não. Exatamente, muito obrigado, viu, gente, por ter ouvido e mandem seu feedback para que nós possamos saber o que vocês acharam, suas perguntas, críticas, colocações, tudo isso vai ajudar bastante a gente a fazer o nosso programa. Esse é o nosso pagamento do nosso trabalho. Que não é um trabalho, é um prazer. Mas exato. É, enfim. Então, o trabalho dá para editar. É, nossa, nem falo. Editar é trabalho mesmo. E a gente vai ter que acabar pagando alguém para fazer e explorar a mão de obra do cara, porque a gente vai querer pagar pouco, né? Mas enfim, isso é outra história. Vamos entrar na lógica dos patrões. Porque todo mundo é capitalista. Sim. Ai, ai, não tem jeito. Então é isso aí, então é um abração, cara. Abração, braço, Beraba, foi um prazer. Até a próxima. Até a próxima. Tchau, tchau. Tchau. All of the promises, is this one we could keep? Of all of the dreams, is this one still out of reach? Holy, holy, early fall, there's a cloud on the New York skyline. Innocence dragged across a yellow line. These islands have built America. Eu fiz um... Que isso, cara? Não, eu bati o pau pra poder marcar o áudio. Desculpa. É, pra eu saber onde começa, tá ligado? Porque aí eu já sei. Não, tranquilo, é que eu achei engraçado. Você tava dando uma de Cisne Magal aí. Quero ver ela cantar, quero ver o seu corpo dançar sem pá. Vai entrar no final isso aí. Pois é.